vocês, pessoal. Essa energia. Quero acordar de manhã e sentir seu cheiro de flor perfumar o meu ar. Quero ver o brilho dos teus olhos quando olhar dentro dos meus. Ah, desejo todo dia ter você comigo e reprimir o medo. Ai, que saudades dela, ela foi pro Brasil. Queria ir com ela, mas não deu pra ir.